Ah, cara, mas BMW não dá 360. Então vai segurando aí, bebê. Dá uma olhada. Chama, filho. Chama, no taca ali pau, moço. Você tá doido? Essa BMW aí, minha aí, chama Zangado. Eu tô achando que eu vou ter que mudar o nome dela pra Clínica Geral, viu? Atende tudo, ó. No drift, é no cavalo de pau, é em todo mundo, moço. Você tá doido. Né, moço? Só o ouro, filho. Só o ouro do tesouro. Isso com a mesma configuração, viu? Isso com a mesma configuração. Ah, mas não sei o que que tem. Pneu infinito não faz fumaça. Também já escutei demais, tá conta. Ah, pneu infinito quebra o carro. Oxi. Não é o pneu que tá quebrando seu carro, não, viu? O pneu infinito não faz fumaça. Faz não. Eu não sei, não gosto de fofoca, mas vamos deixar a música do carro tocar sozinha aí.